Graça e paz, amados irmãos, bom dia, um bom dia a todos vocês. Eu estava aqui pensando, enquanto começamos mais esse devocional, que eu li certa vez que os primeiros pensamentos que nós temos quando acordamos, eles vão determinar, eles vão ditar o ritmo, o fluxo do nosso dia. Isso são estudos da área comportamental, é claro. Então, quando você acorda, tenha bons pensamentos. Tenha pensamentos otimistas, pensamentos felizes, né? E qual a melhor maneira de termos pensamentos felizes, pensamentos otimistas, pensamentos maravilhosos, se não ter o nosso devocional pela manhã? Enquanto ainda não começamos a correria do dia a dia, você tira um tempinho e entra na presença de Deus. Se for preciso, acorde um pouquinho mais cedo, mas faça o seu devocional pessoal. Essa programação é uma sugestão. Sugestão de um tema que você pode fazer na hora em que está acontecendo ao vivo, ou em outro horário. O importante é que você faça o seu devocional. O importante é que você devote ao Senhor o tempo para a oração, para a leitura da palavra. Isso é o mais importante. Se for de manhã, melhor ainda. Ainda que precise levantar um pouquinho mais cedo, mas para que você possa começar o seu dia pensando nas coisas de Deus. Isso vai ser determinante com a qualidade do seu dia, com a qualidade do seu humor. Isso são especialistas da área comportamental que são quase que unânimes ao afirmar. Mas a minha especialidade não é a psicologia, não é? Não é essas áreas da psicologia que estudam o comportamento. A minha área é meditar na palavra de Deus. E eu estava aqui pensando sobre Filipenses capítulo 2. E me veio essa palavra à mente: humildade. E daqui a pouquinho você vai entender o que, que aquela plantinha na terra tem a ver com a humildade, né? A miniatura aí do vídeo no YouTube. O que, que isso tem a ver? Mas antes disso, vamos ler a escritura que me fez pensar um pouquinho sobre essa palavra, Filipenses capítulo 2, versículos 1. Eu vou ler até o 11, eu gosto muito de ler textos longos, né? Você já deve ter percebido, porque isso nos dá o contexto, né? O contexto daquele texto, que faz a gente compreender melhor, dar uma melhor compreensão àquele texto. Portanto, se... É Filipenses capítulo 2, né? A partir do versículo 1. Portanto, se há algum conforto em Cristo, se alguma consolação de amor, se alguma comunhão no Espírito, se alguns entranháveis afetos e compaixões, completai o meu gozo, para que sintais o mesmo, tendo o mesmo amor e o mesmo ânimo, sentindo uma mesma coisa. Nada façais por contenda ou por vanglória, mas por humildade. E daqui está o nosso texto-chave, né? Mas por humildade. Cada um considere os outros superiores a si mesmo. Não atente cada um para o que é propriamente seu, mas cada qual também para o que é dos outros. De sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus, que, sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas aniquilou-se a si mesmo, tomando a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens e, achado na forma de homem, humilhou-se a si mesmo,
sendo obediente até a morte e morte de cruz. Pelo que também Deus o exaltou soberanamente e lhe deu um nome que é sobre todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho dos que estão nos céus e na terra e debaixo da terra, e toda a língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Retornando à Escritura, ao versículo 3, nada façais por contenda ou por vanglória, mas por humildade. A palavra humildade, vamos primeiro ao seu significado. Ela é uma qualidade do humilde, obviamente. Ela é uma virtude caracterizada pela consciência das próprias limitações, modéstia, simplicidade. Humildade é a virtude que consiste em conhecer suas próprias limitações e fraquezas e agir de acordo com essa consciência. Refere-se à qualidade daqueles que não tentam se projetar sobre as outras pessoas e muito menos se mostrar ser superior a elas. São características do humilde ou do significado da palavra humildade. Quando nós vamos ver a etimologia dessa palavra, para quem não sabe, etimologia é o estudo da origem da palavra. O sentido raiz, o sentido de onde essa palavra se originou na língua, isso pessoas, cientistas, estudiosos que se dedicam nesse ramo da etimologia da língua, o porquê essa palavra existe e de onde ela veio. Então a palavra humildade, ela se originou da palavra grega humus. Exatamente, humus, que por sua vez significa terra. Essa mesma raiz, essa mesma palavra humus, vai dar origem também na antiga Grécia a outras palavras como homem e humanidade, significando também terra fértil, criatura nascida da terra. No Brasil, na língua portuguesa, a palavra humus tem um sentido bastante interessante. O humus são os dejetos ou matéria orgânica produzida pela minhoca. Um português bem claro, povo do sítio, entende muito bem, quem trabalha com agricultura, com jardim, quem trabalha com a terra já sabe, né, o que significa. Mas para aqueles que não têm a familiaridade, o humus basicamente é o esterco da minhoca. Falando assim, claro, de uma visão muito grosseira, muito simplicista, o humus é basicamente o esterco de minhoca. Riquíssimo em matéria orgânica, riquíssimo em nitrogênio, tá? E tantos outros materiais, eu não sou botânico, eu não sei nem se é botânico que estuda isso, né? Eu não sou especialista nesse assunto. Mas é uma coisa maravilhosa quando nós entendemos que a mesma palavra cujo significado é terra, terra fértil, ela também deu origem ao homem. A palavra homem, porque és pó, ou seja, você é parte da terra. Homem, você é humus, você veio disso, você veio da terra. E à terra você voltará. Gente, estudar isso, pensar nisso é tão tremendo, né? Essa carne voltará ao pó. Isso é fato. Mas é uma coisa interessante que o humus
Você pega um punhado de terra, e se você não for um especialista, com auxílio talvez de algum microscópio, alguma lente, para conseguir olhar nas partículas daquela terra, você não sabe diferenciar onde está o húmus ali. Se a terra é fértil, ela é rica em húmus. Mas ele é um material que estará na terra, escondido na terra, oculto aos nossos olhos. Quando alguém passa, e eu vou tentar colocar aqui, quando alguém passa e vê uma planta nascendo, como essa que nós colocamos aí na miniatura, né? Quando alguém vê uma plantinha nascendo, os nossos olhos geralmente nos chamam a atenção para o verde, para aquilo que está aqui, né, desse lado, para o que está em cima. Nossos olhos sempre vão nos chamar a atenção para o que está aqui, em cima da terra. Seja ele a planta, seja o fruto, seja a beleza da flor, mas sempre estaremos olhando para o que está em cima. Você não faz ideia, você não se preocupa em saber, né, o que está aqui embaixo. Você não está preocupado com isso, porque o que está aqui não aparece. O que está aqui não é visível. Você vê a terra, mas você não vê o húmus. Todavia, se a terra é fértil, você verá aqui em cima as flores verdes. Você verá a flor, você verá o fruto. Irmãos, isso aqui é algo tão tremendo. Isso traz para nós um ensinamento tão tremendo. Alguém disse uma vez que a humildade é como um tesouro, como uma riqueza imensurável, que deve ser estar o tempo todo escondida, que a partir do momento em que você a expõe, essa riqueza perde instantaneamente o seu valor. Você entendeu bem isso? É um tesouro que está escondido. E quando você faz questão de expor e mostrar e dizer, olhem para esse tesouro, a partir desse momento ele perde o seu valor. Isso quer dizer o quê? Eu não posso chegar e dizer, vejam como eu sou humilde. Eu sou muito humilde. Quando eu faço isso, naquele exato momento, a humildade se foi. A humildade é algo tremendo. É algo poderosíssimo. Mas que deve estar como húmus escondido na terra. Você verá a humildade pelos frutos que ela produz. Você verá o húmus no verde da folha, na beleza da flor, no sabor do fruto. Você verá a humildade pelos frutos de uma vida que foi transformada pelo sangue de Jesus Cristo, comprada, lavada no sangue de Jesus Cristo, transformada pela graça de Deus. Uma pessoa humilde não precisa dizer que é humilde. Assim como aquele que tem autoridade não precisa lembrar aos outros que ele tem autoridade, a partir do momento que ele precisa lembrar aos outros que ele é o que manda ali. Significa que a autoridade dele já deixou de existir há um bom tempo.
O respeito já deixou de existir há um bom tempo. A pessoa de respeito. As pessoas o respeitam simplesmente porque ele merece respeito. Uma pessoa humilde, as pessoas vão reconhecer a sua humildade simplesmente porque ela é humilde. Ela não está querendo expor, exibir-se a si mesmo ou se sobressair diante de outros pela sua humildade. Ela não faz isso para ser o mais humilde de todos, para se sobressair diante dos outros. Ela faz porque é parte da sua natureza ser humilde. Em São João 13, o maior mestre, o maior homem que já pisou nessa terra, Billy Graham diz, o maior milagre que existiu não foi o homem sair, subir e pisar na lua, mas foi Deus descer e pisar na terra. O maior homem que já existiu nesse mundo nos dá o maior exemplo de humildade no capítulo 13 de João. Quando ele assume a posição da mais baixa função que existia no mundo de então, que era praticada apenas pelos escravos mais baixos, que era a função de lavar os pés. Jesus então se ajoelha diante de cada um e começa um após o outro lavar os seus pés. E no final de tudo ele diz, vocês entenderam o que eu fiz? É claro que eles não tinham entendido. Pedro até mesmo nem queria deixar Jesus fazer isso. Ele diz, o Senhor nunca vai me lavar os pés. E Jesus vem e diz, não, se eu não fizer isso, você não tem parte comigo. Mas a questão é, vocês entenderam? Não, eles não tinham entendido. Então Jesus diz, vocês me chamam Senhor e Mestre. E dizem bem, porque eu sou. Se eu, Senhor e Mestre, vos lavei os pés uns aos outros, vos lavei os vossos pés, vós deveis também lavar os pés uns aos outros, porque eu vos dei o exemplo, para que como eu vos fiz, façais vós também. Muito além de apenas um exemplo de humildade, ele deu também uma ordem. Como eu fiz, vocês façam também. Mas é claro, ele também estava ensinando a humildade. A escritura que lemos em Filipenses capítulo 2 é tão tremenda que, de sorte, quer dizer, essa humildade tem que ser tão grande, de sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus, que sendo em forma de Deus, não usurpou ser igual a Deus, mas aniquilou-se a si mesmo, tomando a forma de servo. Ele estava na posição, na forma de Deus, ele não usurpou por essa posição de ser igual a Deus, mas ele assume a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens. E, depois de, ainda, não bastasse isso, depois de ser homem, de estar na forma de homem, ele ainda foi obediente até a morte. Não bastasse ser uma morte comum, ele foi obediente à pior morte que podia existir, que era a morte de cruz. Que coisa! O maior homem que já pisou nesse mundo desceu o mais baixo que qualquer um poderia descer, para depois ser exaltado ao mais alto dos céus. Gente, isso é tremendo. Dá vontade de ficar pregando, dá vontade de a gente ficar conversando aqui o resto do dia sobre a humildade, sobre o exemplo de Cristo. Que você possa ser ajudado com essas palavras, a entender um pouquinho que humildade não é querer se sobressair diante dos outros. Humildade não é querer se exibir para os outros, mas é fazer algo pelo mesmo sentimento que havia em Cristo. Humilhar-se a si mesmo é reconhecer as suas limitações e colocar-se sempre numa posição mais baixa. Não se vangloriando, é isso a melhor palavra, não se vangloriando.
mas sempre servindo, sempre disposto, se preciso for, a lavar os pés ao seu irmão. Nós vamos falar com Deus. Eu tenho vários pedidos de oração aqui que têm sido enviados. Cada nome que nós recebemos, nós anotamos aqui. E eu tenho vários nomes já aqui listados. Eu não vou ler todos. Mas o Senhor sabe, eu levantarei diante de Deus esses nomes. Todos eles que têm rogado por algo, por uma cura, por uma libertação. Incline sua cabeça e feche seus olhos, ore comigo nessa hora. Senhor, como é bom podermos meditar na Tua Palavra. Como é bom podermos entrar nesse lugar de paz, de calma. Parar com a correria do dia, ou antes mesmo que comece a correria, meditar na Tua Santa Palavra. Oh, como amo Tua lei, Senhor. É a minha meditação de todo dia. Sua palavra é mais doce do que o mel na minha boca. Sim, é a lâmpada para os meus pés, é a luz para o meu caminho. Esforça a coragem desse irmão, dessa irmã. Anima-nos neste dia. Guarda o caminho de cada um. E aqui está, Senhor, esses nomes. Há pessoas pedindo por cura, por libertação, por solução de problemas, por causa na justiça. Cada um desses nomes representa um pedido, uma necessidade. Eu não posso fazer nada por eles, mas o Senhor pode. Por isso nós apresentamos a Ti e suplicamos ao Senhor. Entre em cena, Pai, na vida de cada um dos Teus filhos que a Ti tem clamado. Lembramos o irmão Sérgio Costa, nesse caso específico, especial ali, ainda lutando contra essa enfermidade, mas cremos e já Te agradecemos pela cura e pela libertação desse mal, irmão Sérgio. Já contamos e chamamos as coisas que não são como se já fossem. Lembramos do irmão Joy também, ali se recuperando. Todos os irmãos enfermos. A irmã Nelcy está fazendo esses exames, esses acompanhamentos. Que o Senhor entre em cena e não haja necessidade de intervenção cirúrgica, mas possa o Senhor fazer essa cirurgia. Em nome de Jesus Cristo, nós colocamos todas essas pessoas em Tuas mãos, para a honra e glória do nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Que o Senhor vos abençoe e vos guarde. Que o Senhor faça resplandecer o Seu rosto sobre ti. Que Ele guarde a tua entrada e a tua saída. Que o Senhor te proteja e te dê a paz. Que Ele guarde desde agora e para sempre. Amém. Até amanhã, o Senhor permitindo, nesse mesmo canal, nesse mesmo horário. Não esquece de comentar. Deixa aí o seu comentário, a sua participação nesse devocional de hoje. E se você não se inscreveu ainda no canal, se inscreva. Se inscreva aí no canal, ativa o sininho das notificações. Para que você possa ser avisado. Cada vez que o canal tiver algum vídeo novo, você é avisado. Aí está o contato do pastor Adriano, caso você deseje entrar em contato conosco. Aí está disponível o telefone DDD 41 99723 3137. Que o Senhor te abençoe. Até amanhã, se Deus permitir.